Vou comer tudo isso aqui de fruta. Comer essa fruta. Eu vou comer essa fruta, depois essa, depois essa, depois essa. Mas já vamos começar pela giro. Vou comer aqui a giro por cima da minha bomba. Comer. Comi. Olha como que ela é ruim. Eu só não entendo porque a giro e a corte também tem as mesmas. Ó, tá vendo aqui, olha. Vou lá embaixo, onde que tá esse cadeado. Ó, vou até ajudar vocês, colocando ali no mar, pra vocês verem direito. Pra quem não tá vendo. Olha. A corte tem... Ó. Tá vendo aqui, ó, na pedra? Ó, voo de helicóptero. Bem aqui na parte do cadeado. Voo de helicóptero. Aí agora eu vou comer a corte pra vocês também verem, né? E é por causa do vídeo. Você vai ver. Ó. E essa coisa aqui é muito ruim. Oxi. Não interessa, mas agora eu vou comer minha mola. Vem, mola! Vou comer a mola. Comi a mola. Agora vamos ver se ela é boa. Bom, só tem isso agora. Fruta que eu vou ficar com ela pra sempre. Essa. Ela até que ela é boa. Deixa eu ver. Legal. Olha o que ela faz. Combina com essa arma, com essa pistola? Não. Mas até que é bom. Esse que foi o vídeo, galerinha. Deixa eu ver a mensagem que me mandaram aqui. O João, seu amigo, não vai pra escola. Nem quinta, nem sexta. Vai pra praia. Ele vai pra praia? Não sei. Ele vai pra praia?